quando eu fui pro SPC, eu não fui pro SPC porque o cartão de crédito me levou pro SPC. Quem levou eu pro SPC foi eu mesmo. Descontrole financeiro. Cheque especial. Quanto mais cheque especial eu contrato, é um perigo. Por exemplo, eu cancelei um cartão do Sicoob com mais de 100 mil de limite. Fiz um vídeo, vocês vão ver já o vídeo que vai sair no ar. Eu cancelei e falei assim, gente, eu tinha um cartão do Sicoob com 100 mil de limite, um cheque especial de 10. Eu não ia usar esse cartão. Eu não ia usar essa conta. Para que eu ficaria com esse cartão? Tudo isso que eu narrei no vídeo, para mim foi Deus que fez com que eu cancelasse a conta. Porque é um BO atrás de BO que eu tava vivendo. Então, acabou, resolveu, mas por um lado positivo, pra mim foi muito bom, né? Que eu não tenho mais estresse com eles e eu melhorei minha nota de crédito. E aquelas continhas que eu tenho cartões, que são cartõezinhos fuleiros, cancelando tudo. Eu comecei 2022 fazendo um limpa. E por outro lado, eu começo de novo a contratar novos cartões. Para mostrar para vocês que é possível e que funciona. E vou falar para vocês uma coisa que eu não ia mostrar hoje, eu ia mostrar depois. Isso que eu postei aqui sobre a live, que cartões de crédito ajudam ou prejudica, análise, limites, aumenta score, tudo isso é verdade. Ele prejudica, ele ajuda, ele analisa, ele aumenta, ele diminui. Tudo vai depender do comportamento de cada CPF. E pasmem vocês, eu, Leandro, sempre fui reprovado naquele cartão atacadão. Eu sempre indiquei ele para vocês aqui, sempre indiquei e sempre fui reprovado. Sempre fui reprovado naquele atacadão. O atacadão é do Carrefour. Olha para vocês verem. Peça seu cartão novamente em atacadão. Seu crédito será analisado para se conseguirmos liberar o cartão para você. Eu fazia uns 6 meses que eu não clicava nesse link. Por quê? Uma que eu não clico em link de SMS. Mas aí eu fui lá no meu e-mail, que eu tinha no passado, sobre o atacadão, e acabei clicando no meu e-mail, tá? E por incrível que pareça, o atacadão me dá boas-vindas. É o primeiro cartão de 2022 que me aprova. Sabe por quê? Cancelei Sicoob. Cancelei esses cartõezinhos que tem aqui, fuleirinhos. Maioria aqui já. Cartões de contas digitais, eu encerrei umas 5. E Sicoob, mais uma. Banco Itaú, cancelei 2. Cancelei aquele cartão Signature do Itaú, apesar que me aprovou de novo o outro, mas eu cancelei. E aí me aprovou esse cartão do Atacadão. E pasmem vocês, consultaram sabe por onde? Vou mostrar aqui pra vocês. CSF é o Carrefour, tá? Olha lá. Origem, Serasa. Agora, eu não fiz isso ainda, eu vou entrar no Serasa aqui pra gente ver se houve uma alteração, que eu não entrei no Serasa hoje. Vamos ver juntos. Mas, gente, eu fiz o cartão Atacadão e já vou cancelar. É somente para poder avançar com vocês aqui e mostrar que é possível, tá? Então, ó, vamos lá, ó. Seu score tá excelente, não diminuiu o meu score. Por mais que consultaram, eu não tive queda no score. Por quê? Porque eu tô fazendo um limpa nos meus cartões. Já limpei, acho que 7, só em janeiro, 7. Conta corrente, cancelei 3. Então, tá indo bem, ó. Meu score tá melhorando bem perante ao mercado, tá? De novo, se eu mostro aqui, tem pessoas que não entendem. Que eu acho que eu tô me apoiando ao Serasa. De jeito nenhum. Eu não ligo pra isso. Tanto que eu pedi o cartão Atacadão, nem olhei isso daqui. Se aprovasse bem, se não aprovasse, amém. Mas o que eu estou fazendo é mostrando que existe a possibilidade, quando você faz um limpa, você enxuga, as coisas começam a melhorar para vocês, tá? Então, o cartão de crédito, em alguns momentos, ele é um problema. Por um lado,
quem não tem cartão de crédito e está buscando o seu primeiro, consegue, trabalha ele, vai aumentando suas notas de crédito. E logo depois você vai ter a possibilidade de pegar um cartão melhor ou outro assim. E aquele que já conseguiu atingir os objetivos, conseguir um, conseguir dois, conseguir três, conseguir quatro, vai trabalhando eles. E aí você vai vendo o peso que é trabalhar com esses cartões, melhorou, chegou onde você queria, você vai lá e resolve o problema, certo? Então, é questão de vocês entenderem que o cartão de crédito, ele não é essa coisa que o pessoal, é um perigo na mão. Lógico, como eu já falei pra vocês, o cartão de crédito, quem não sabe usar, é um problema. Mas o cartão de crédito, quem sabe usar, não é um problema. De novo, não é ele que faz você gastar. É você que não tem o controle financeiro. Primeiro se culpa você, não o cartão de crédito. Quando eu fui pro SPC, eu não fui pro SPC porque o cartão de crédito me levou pro SPC. Quem levou eu pro SPC foi eu mesmo. Descontrole financeiro, né? Então quando você joga a culpa em alguém, sempre ali vai ser o culpado, você sempre vai ser o santo, né? Eu tenho esses cartões que eu mostro pra vocês e eu trago novos cartões, é meu trabalho. Mas não significa que vocês têm que ter esses cartões. Lógico, vai aparecer um cartão bom hoje, amanhã aparece outro. Vocês vão mesclando. Se o seu hoje é esse daqui, tá na hora de trocar. Quanto tempo tem esse cartão? Ah, tenho 6 meses. Vamos trocar, tá na hora de trocar já. Isso aqui não tem muito benefício, né? Então vamos trocar para um melhorzinho, vamos dar um upgrade. Vamos para o Gold, né? O Gold, o Platinum, né? O Metal. Então assim, é questão de vocês ir trabalhando a referência. Lá atrás, quando o canal começou, nós falávamos de todos. Hoje não, a gente vai começar. Separa, olha, gente. Vocês perguntam assim, qual é o melhor cartão? Hoje, se você me fala qual é o melhor cartão para poder custo-benefício, eu falo, começa pelo Tudo Azul. Porque o Tudo Azul te dá, ele proporciona para você o quê? Viagens de graça, hotéis, proporciona sala VIP. Então, assim, é um cartão que tem um múltiplo benefício para você de graça. Mas, logicamente, que cada cliente tem um perfil. Se você ganha R$1.000, R$1.500, você vai querer ter um cartão que obriga você a gastar R$20.000 por mês? Não. Mas, gente, uma coisa eu falo para vocês. Hoje, nós temos aqui no canal milhares de pessoas que têm cartões bons, Infinity, Black, The Platinum, Diners, e não paga anuidade. Tem aí no mercado. Só você pedir. Bradesco, a promoção até 31 de janeiro. American Express The Platinum Card, Elo Nankin, Visa Platinum, Signature, o Elo Nankin, o Visa Infinity. São cartões premium, supremo do mercado, sem anuidade. O BRB até 31 de dezembro, Black Friday, estendeu até 31 de dezembro, sem anuidade. O Clóvis pegou. Aqui no Black Card Luxo, quantos membros pegaram o cartão do BRB sem anuidade para sempre? Cartão ótimo, pontuação boa, sala VIP de graça, come e bebe o cartão de graça. Quem que não quer isso? Então assim, as oportunidades chegam. Se você entende que tá na hora, você abraça.